Olá, meus amigos. Eu venho aqui hoje para fazer uma receita de um remédio para tosse. Sabe aquela tosse seca, daquela coceirinha, que fica assim insuportável, você tosse, você toma, você não sabe o que fazer. Olha, esse remédio a pessoa chega a esquecer que tem uma tosse. Então, o que eu vou precisar para fazer esse remédio? Olha, ele é ótimo, é muito bom mesmo. Eu não tô aqui passando uma coisa que é mentira. Eu tô passando uma coisa que é verdade. Coisa que eu faço pra mim, quando a pessoa tá com aquela tosse, daquela coceirinha, às vezes passa semana toda, 2 semanas, aquela tosse seca, é uma tosse seca. Claro, você toma um chá, mas se persistir, né, você vai no médico, né? Você não vai ficar, não, eu vou tomar só isso aqui, não. Continua. Se você tomou, não passou, vai no médico. Então, o que eu vou precisar? Aqui eu tenho uma cebola média, a metade, ela já está picadinha. O que eu vou precisar? Da metade de uma cebola, se for aquela cebola pequenininha, aí você coloca ela inteira, ó. Essa metade, pode cortar do jeito que quiser, ó. E o que eu vou precisar? Meia cebola, um copo de leite, é isso que eu vou precisar. Eu vou pôr pra ferver, tá? Eu vou pôr pra ferver isso aqui. Depois que isso aqui ferver, eu vou coar ele e daí eu venho com uma colher de mel. Você pode pôr 1, 2 colheres de mel se você quiser. Quer dizer, uma não, pode ser pôr 2 se você quiser. Eu vou pôr 1 colher de mel. Daí você deixa esfriar para tomar. Se você tomar esse remédio, tá aquela tosse, que é uma tosse seca, não resolveu, então você vai ao médico. Mas vai do mesmo jeito, né? A gente sempre vai. E faz. Esse aqui é um remédio, olha, a pessoa chega a esquecer que a pessoa tá com tosse. É ótimo. É muito bom mesmo. Daí eu sei, pô, por que eu não vou passar para as outras pessoas que vê, né? Às vezes tá aí, precisa, não sabe o que fazer. Por que eu não vou passar? Eu vou passar, né? Vou pra frente. É bom para mim. Foi um amigo meu que me ensinou já tem muito tempo. Eu estava trabalhando com uma tosse insuportável lá, aquela tosse seca que não cessava. Daí ele chegou para mim e disse: ô, minha amiga, eu vou te ensinar um remédio, você faz. Você vai ver que você vai sarar. Eu fiz. Aí depois passou um dia, ele veio perguntar para mim: daí, amiga, sarou? Eu já nem lembrava mais que eu tinha feito o remédio, que eu estava com tosse. Eu nem lembrava de tão bom que é esse remédio. Coisa simples que a gente tem dentro de casa e não sabe, né? Leite, cebola e mel. Só isso, só basta. Tosse seca, não é tosse com secreção. Tosse seca, né? Tô explicando, tosse seca, tá? Aí eu vou levar para cozinhar, aí depois eu volto aqui para nós coar ele e eu mostrar como é que faz. Então, amigos, ó, já ferveu, né? Agora eu vou coar, ó. Já cozinhei ele, não deixa ferver muito, né? Vou coar. Coei, né? Pra tirar a cebola. Já tá meio quase frio. Então agora eu venho com o mel. Ó. Eu coloquei na xicrinha porque tava lá no vidro e difícil, ó. Ó. Eu venho aqui, misturo. Não deixa esfriar. E depois tomo. Eu não estou com tosse, mas estou ensinando aqui e já vou aproveitar e vou tomar também. Já vou me preparar. O inverno vai chegar, a gripe chega. Então vamos se preparar. Ó. Só deixar esfriar e tomar, não fica com gosto ruim, nada. Dá bem pra tomar. Porque o que é mais chato é a tosse, né? Tá aqui. É isso aí, façam aí. Depois vocês escrevam lá embaixo assim, ó, resultado pra mim, tá? Se vocês lembrarem que tava com tosse, marca lá embaixo, tá
tá bom? E compartilha aí pros amigos. Você conhece pessoas que tá aí com uma tosse aí, sofrendo, não sabe o que fazer, já foi no médico e tudo, é uma tosse seca, sem nada, ó. Esse aqui, ótimo. Só não pode dar para beber, né, porque tem cebola. Mas para criança já pode. Ok? Ó, gente, isso é muito bom.